Olá! Minas Gerais já registra contaminação comunitária da variante Delta da Covid-19, segundo informou a Secretaria de Estado de Saúde nesta terça-feira, dia 17. As cidades de Juiz de Fora, na zona da Mata Mineira, e Unaí, aqui no noroeste de Minas, tiveram os registros e colocam em estado de atenção o poder público. Fábio Bacharetti, secretário de Saúde de Minas, afirmou o seguinte: temos comunitária sim. Os primeiros 8 casos não eram comunitários, foram importados. Juiz de Fora, tivemos de Belo Horizonte, que foram importados. Mas parte deles, tanto na região noroeste como na região sudeste. Nós temos casos de transmissão comunitária. Nós voltamos em breve com mais informações.